E aí pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ensinar vocês como pagar o IPVA pelo PagSeguro. Se você não sabe ainda quais são as datas de vencimento, eu já fiz o vídeo aqui no canal mostrando passo a passo como consultar. Então é necessário que você tenha instalado o aplicativo do PagSeguro em seu celular, que você já tenha uma conta. Para instalar é bem simples, é só acessar a Play Store e digitar PagBank. Eu já instalei o meu aqui, olha só, vou selecionar. É necessário que você digite o PIN com 6 dígitos. Estou na tela principal do PagBank PagSeguro. Vou clicar na aba Pagar Contas. E agora vou clicar em Pagar Débitos do meu veículo. Nesta tela você vai cadastrar o seu veículo, clicando em adicionar veículo. E agora vai digitar seu Renavan, a placa e o apelido. No apelido pode ser o nome do seu carro, pode digitar o que desejar. Digitou, vai clicar aqui embaixo em adicionar veículo. Vou voltar na tela anterior. Como o meu veículo já está cadastrado, vou selecionar. Ao selecionar o meu veículo, você vai escolher a opção IPVA. Como é a primeira parcela, eu tenho a opção de pagar a cota única com desconto, ou caso queira pagar parcelado mesmo, vai clicar na opção de baixo, parcela 1. O valor da primeira parcela do meu veículo é R$330,68 e é necessário que você tenha saldo na sua conta do PagBank. E para finalizar, você vai clicar lá embaixo no botão em azul, confirmar pagamento. Prontinho, meu pagamento já foi finalizado e processado. A primeira parcela do IPVA já foi pago. No mês que vem, para pagar a segunda parcela, é só fazer o mesmo procedimento. Temos aqui a opção de compartilhar. Vou clicar em WhatsApp e vou compartilhar o comprovante de pagamento. Vou selecionar alguém da minha lista e enviar. Vou clicar no botãozinho em verde lá embaixo. E prontinho, o comprovante de IPVA foi compartilhado com sucesso. Você pode salvar aí no seu celular ou abrir através do WhatsApp Web e salvar em seu computador ou notebook. Bem fácil, né, pessoal? E lembrando que já fiz o vídeo aqui no canal ensinando como consultar as parcelas do IPVA 2023. Vou deixar o vídeo no final. E se ficou alguma dúvida, pode deixar a sua mensagem que eu respondo a todos. Se curtiu, deixe o seu like. Inscreva-se no canal. Muito obrigado e até mais. Tchau, tchau. Lembrando que temos o site dicasonlinegratis.com.br. Todo o conteúdo fica lá armazenado, é só acessar. E se você gosta do conteúdo do canal e deseja ajudar, é só clicar aqui embaixo em Seja Membro. E se ficou alguma dúvida do vídeo, pode deixar aqui abaixo o seu comentário que eu respondo a todos. Se curtiu, deixe o seu like, inscreva-se no canal. Muito obrigado e até mais. Tchau, tchau.